Acabei de chegar da rua, aí eu vim, como andei pegando coisas na rua, né? Eu fiquei pensando no robô. O robô tem um centro nervoso. Pensa bem, o centro nervoso da gente. Centro nervoso tem ramificações. Então, o centro do corpo da gente tem uma peça só, é um, e ela é espelhada. Então, eu teria que achar duas peças, juntar uma na outra e eleger ela como centro. Então, se eu fizer isso daqui, é centro. Se eu fizer isso daqui, é membro, né? Ó, membro, centro. Centro. Tem dois olhos, centro. Desmembrei uma cabeça, eu tenho membros, né? Aí a outra coisa é articulação. Por exemplo, se eu tenho dois ombros, eu tenho um centro ou duas articulações, né? Mas vamos dizer que o pescoço é um centro nervoso, uma articulação de centro nervoso. A coluna tem várias articulações únicas de centro nervoso. E elas são espelhadas também. Vamos pensar assim que seja espelhada, né? Esse lado é igual a esse, não é isso? Então tem uma articulação aqui, um pescoço, que é uma articulação. Que essa metade é igual à metade e é uma articulação. Isso aqui é metade igual, mas é uma articulação. Então a gente tem centro nervoso, ramificações, articulações. Então vim pensando no a mão, olha quantas, como é rico as articulações dos dedos. Esse dedo faz assim, e esse aqui fecha assim, e aqui fecha mais. Aqui, né? Então, eu vim andando e eu tava lá na Pinacoteca falando com meu amigo Ronaldo e ele. Eu tava de óculos escuro com a do sol. Aí eu tava olhando aquela coisa de entrar, que é igual de banco, que apita, sabe? É um portal que eles colocam e você tem que ter o celular. Mas estava olhando que aquilo é uma peça que foi colocada lá. É quase que nem fosse uma parede, assim. São dois planos, assim, que nem uma casinha. Embaixo tem. Aí eu pensei, o pé do robô, tô pensando em não fazer assim com cano. Corto o cano, faço a junção. Tô pensando nesse raciocínio. Se o quadril eu achei duas peças de piscina e juntei, e virou um centro nervoso, que é o quadril, e tem entradas naturais ali para encaixar outras peças e ao mesmo tempo girar, que pode ser giratória, porque é articulação. Então eu pensei que a perna do robô, o robô ele não pode ser magro, senão ele não tem estabilidade. Então essas partes, pescoço, ombro, onde encaixa a perna, tem que ser maciço, tem que ter uma boca larga para encaixar alguma coisa que gira, né? Ele tem que ser estável. Então ele tem que ser baixo, largo, com essas partes largas para poder ter estabilidade. Senão ela vai ficar tudo que nem uma aranha, tremendo. Que nem fosse um guarda-chuva, né? As armações. Então a ideia do esqueleto para depois para o enchimento não é legal. É legal já um sólido que não precisa de esqueleto. Né? Isso é óbvio, né? Mas eu estava raciocinando como se fosse um manequim que eu ia vestir a roupa de escafandro que eu adaptei para uma ideia de robô. Aí eu pensei, não, é boneco feito com objeto. Eu tenho aqui, ó, eu estou aqui no quartinho que tem uma bagunça. Então tem, por exemplo, uma peça, né? Que é o chuveiro aqui. Ele pode ser alguma coisa, né? E aí vai, mas tem que ser firme. Será que se eu arrumar dois chuveiros desse? Eu tenho que ver naturalmente como são os encaixes, as peças aqui, que pode ser algo giratório. Algo giratório. Aí tá fazendo um som legal, hein? Som de chuveiro. Ele tá apanhando, né? Coitado, chega pra lá. Chega. E aí vai. Não é isso que eu quero falar. Esse vídeo,
Eu quero dizer que eu vinha na rua e eu achei uma luva. Às vezes eu acho, eu fico pensando que é de lixeiro, sabe? Porque eles trabalham com luva, eu já achei. É de trabalhador. Quando a gente acha uma luva na rua, luva de couro, luva bem usada, é de um trabalhador que derrubou. Então, o homem de água, eu achei espetado numa árvore a luva de borracha, muito legal, muito vivenciada. Fiquei com dó de pegar, porque eu imaginei que no dia seguinte, é um trecho lá que estava aqui do rio, né? Das gaiolas de gavião, eles estavam fazendo. E daí o que que acontece? Eu deixei a luva lá, mas eu vi uma noite, depois eu vi uma outra de novo. Aí chegou uma hora, eu falei: ah, chega, eu vou pegar. Vai, o homem de água precisa dessa luva. Aí peguei a luva. Tem histórias também de eu estar com a moto e o lixeiro derrubou uma luva. Uma luva. E eu tava com a moto. Eu parei a moto, baixei, peguei a luva, fui com a moto até eles parar de novo do lado e falaram: olha, vocês derrubaram a luva de vocês. Aí agradeceu, não sei nem de quem era a luva, porque eles estavam na ação, nem perceberam. Eles pararam para tomar água. Acho que eu já comentei num vídeo isso. Em suma, quando você acha uma luva de couro, uma coisa assim, velha, gasta, é de um trabalhador, né? As luvas. Então, eu estava falando da mão do robô, né? Então, essas peças para montar o robô. Então, vai demorar mesmo, porque o design dele, a peça que vai sugerir. Eu fiz uma vez uns bonequinhos pequenos, assim, com um grampeador, com coisas assim. Olha, cada peça é interessante, né? Então, essa aqui, ó. Olha que legal. Encaixa uma coisa aqui, ó. Aí tem. Isso aqui era a espaleira do violino do Marcelo, do meu irmão, ó. Tá vendo? Olha aqui. Tá jogado aqui o que sobrou dela. Interessante. Espaleira. É, não sei mexer nisso, não. E aí vai, tem muita coisa. Então, mas não era nada disso. Eu vim às pressas porque eu tava com a mão suja. Que eu peguei essa luva, pego coisa assim, e na pandemia de Covid eu fiquei com toque de medo de pegar nas coisas, né? E daí tinha que lavar a mão e não pegava. E eu ainda tenho um pouco às vezes. Então eu cheguei em casa, um sujeito no caminho, na rua Amanda, descendo, queria me oferecer. Ele estava com cachinho de papelão. Eu pensei até em fazer a cena aqui para falar que esse vídeo está ficando muito longo, eu não quero mais esse vídeo. Desisto.